Saudações! É sempre bom voltar a manter contacto consigo nesse nosso espaço criado com o objetivo de lhe ajudar a cuidar da sua saúde e garantir a sua qualidade de vida. O nosso tema de hoje é diabetes. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, cerca de 422 milhões de pessoas em todo o mundo vivem com diabetes. Segundo a Federação Internacional de Diabetes, em Moçambique, 1 milhão e 500 mil pessoas vivem com diabetes e a maioria delas tem a diabetes do tipo 2. De acordo com a MODIA, Associação Moçambicana de Diabéticos, pelo menos 3 pessoas que fazem parte desta associação perdem a vida mensalmente por conta da diabetes. Bem-vindo ao Saúde e Vida! Hoje estamos a falar sobre diabetes. De certeza que você conhece alguém que tem diabetes ou até mesmo você já foi diagnosticado com esta doença e surgem várias dúvidas. O que é diabetes? Como lidar? Como controlar? E por esta razão, a doutora Cláudia está aqui e vai nos orientar e vai nos dar as devidas diretrizes para lidarmos com esta doença. Doutora Cláudia, seja muito bem-vinda ao Saúde e Vida. Obrigada, Mércia. É sempre um prazer estar na sua casa e hoje vamos ficar os 30 minutos falando sobre diabetes. Não saia daí. Hoje vamos acompanhar a história do pequeno Edson. É um menino que tem 9 anos e há um mês foi diagnosticado diabetes do tipo 1. Ele tem de tomar a insulina 2 vezes por dia. Fomos à casa dele e acompanhamos o seu dia a dia. Vamos acompanhar na reportagem a seguir. É a primeira pessoa, o Edson, a ter um diabetes. Na família ninguém tem diabetes. Uma doença que não tem cura, dispendiosa, que limita e compromete o sonho e o futuro de muitas famílias. Há um mês, Edson foi diagnosticado diabetes. Começou por sentir muita sede. Ao beber água, ele fazia xixi, muita xixi. Mas quando acorda, ele perdia peso. Perdia peso. Cada dia, quando acorda, ele está assim, magrinho, magrinho. Quando descobriu a doença, Edson teve que parar de ir à escola para controlar a diabetes. Ainda não fui ter com os professores se vão me ajudar para controlar ou não. É essa dificuldade de medo que há de se envolver com os amigos lá e chupar doces, comer pipoca, de novo viver, ter a mesma recaída. A restrição na alimentação é outro desafio que a família enfrenta. Que a comida dele já não pode entrar muito amendoim, já não pode entrar coco, já não pode entrar óleo. Coisa de salada, assim, se não ter o próprio óleo, que é azeite, só pode pôr um pouquinho só de uma colherinha de sopa. Para equilibrar os níveis de açúcar no sangue, Edson deve aplicar a insulina 2 vezes por dia. A mãe de Edson recorre a um balde para garantir a conservação do medicamento. Depois de confirmado o diagnóstico da doença, a rotina da família mudou completamente. Mas a união e o apoio dos pais ditou a recuperação do Edson. Em que a doença de verdade foi muito grave, mas para mim digo que graças a Deus, porque ele conseguiu ter a vida e até agora está aqui em casa. A diabetes é uma doença silenciosa que pode levar até à morte, mas se controlada e descoberta a tempo, pode garantir uma vida longa e saudável. A vida do Edson e da sua família mudou completamente em um mês depois dele ter sido diagnosticado diabetes. Doutora Cláudia, o que é diabetes? Olha, a diabetes é uma doença crónica. E é uma doença não transmissível. Isso significa que ele não recebe por contacto com outra pessoa, mas ela é adquirida. No caso do Edson, a diabetes dele é uma diabetes que ele desenvolveu sem que nós tenhamos uma causa que justifique.
Então, a diabetes, na verdade, é uma deficiência em transformar os alimentos que nós recebemos em energia para o nosso corpo. Nós, nos alimentos que consumimos, transformamos em glicose e esta glicose é armazenada no nosso organismo. Quando há deficiência de uma hormona que se chama insulina, esta glicose não é armazenada nas nossas células e ela fica a circular na corrente sanguínea, criando uma condição de glicemia alta ou hiperglicemia, que é a diabetes. E acompanhamos, na história do Edson que ele tem a diabetes do tipo 1. Quais são os outros tipos de diabetes que existem e qual é a diferença? Na verdade, nós classificamos em três tipos. Temos a diabetes tipo 1, que é a do Edson, temos a diabetes tipo 2 e temos a diabetes gestacional. A tipo 1 pode também se considerar a diabetes insulino-dependente. A tipo 2 normalmente não é dependente da insulina e a tipo 3, a tipo gestacional, na verdade, ocorre somente na gravidez. No caso do Edson, a tipo 1 tem causas que nós não conseguimos identificar como os fatores do surgimento desta diabetes. Muitas vezes é o próprio corpo que reconhece as células do pâncreas ou as células do corpo dele como células estranhas e ataca estas células. E estas são as células que produzem a insulina. Algumas vezes nós chamamos de idiopática, que na verdade significa que não tem uma causa que nós possamos identificar como a causa que origina esta diabetes. Então, doutora, quais são os sintomas da diabetes e como é que esta doença se manifesta no nosso organismo? Este é um fato interessante, Márcia, porque diferente das outras doenças crónicas, a diabetes muitas vezes não tem sintomas. Porque quando nós falamos de manifestações clínicas, nós procuramos algo que o paciente possa referir. E no que diz respeito a diabetes, o paciente muitas vezes não apresenta sintomas. Isto é, pode ter um silêncio em termos de sintomas ou assintomatologia. Muitas vezes é na medição, num controle rotineiro, um check-up que muitas vezes os pacientes procuram fazer, que se descobre que seus níveis de glicemia estão muito altos, acima do normal. É aí que se acha ou que temos este achado de diabetes, claro, após um controle consecutivo ou progressivo da glicemia. Mas quando a diabetes tem sintomas, nós temos inicialmente os três P's. Os três P's são a polidipsia, que é beber muita água, ou necessidade de beber muita água, ou muita sede. É a polidipsia. Depois temos a poliúria. A poliúria é urinar muitas vezes. Naturalmente, se bebe muita água, se tem muita sede, depois vamos urinar muitas vezes. E temos também a polifagia. Polifagia, necessidade de comer várias vezes. Então, estes três P's são os primeiros sinais ou sintomas que o paciente pode apresentar no início da diabetes ou pode não apresentá-los. Associado a isto, temos fadiga. A fadiga é um cansaço extremo. O paciente sente-se cansado com as mínimas atividades. Qualquer esforço que ele fizer, ele está muito cansado, algumas vezes muito sonolento. Depois, à medida que a diabetes for evoluindo, nós podemos ter complicações de acordo com os órgãos que esta diabetes vai afetar. Pois é, estes sintomas que a doutora acabou de referir enquadram-se perfeitamente na história do Edson, pois a mãe explicou que o que fez com que ela despertasse foi o fato do Edson beber muita água e ter muita sede. Doutora, como é feito o diagnóstico da diabetes? Olha, Mércia, naturalmente nós devemos associar o laboratório e a sintomatologia do paciente, embora muitas vezes não tenhamos sintomatologia na diabetes. Acontece muito na tipo 2, que por ser de início insidioso, isto é, início prolongado, progressivo, mascarado, nem sempre nós temos sintomas. No tipo 1, que é o caso do ESA, nós já temos sintomatologia. Hoje já temos sintomas. O que nós fazemos é uma associação entre os sintomas e o laboratório. Para o laboratório, nós fazemos uma análise de sangue, que é a glicemia. Fazemos colheita do sangue e medimos. Existem valores que nós consideramos padrão para considerar normal. Por exemplo, toda aquela glicemia que estiver abaixo de 5,5, nós consideramos uma glicemia normal. Mas toda aquela glicemia que estiver acima deste valor, mas pode haver uma pequena variação, falamos de 5,6 até 6,8, podemos considerar uma glicemia alta.
Aí já podemos pensar numa diabetes. E associado à clínica que o paciente nos trouxer, pode-se pensar também verdadeiramente numa diabetes. Mas atenção, existe um diagnóstico intermediário entre a glicemia normal e a hiperglicemia, que nós chamamos de um estado de pré-diabetes. Este também deve-se prestar atenção, porque os níveis da glicemia estão altos, acima daquilo que é normal. Pode haver ou não sintomas, mas se houver tratamento para este quadro, nós podemos ter reversão. A glicemia poderá voltar aos valores normais e nós podemos fazer com que não evolua para uma diabetes ou para diabetes tipo 2. Mas tudo isto é feito por uma equipe médica que conhece os valores. Em resumo, normalmente os pacientes, grande parte deles já sabe que acima de 6 já pode pensar numa diabetes. A diabetes tem cura? E se sim, qual é o tratamento? Bem, a diabetes instalada não tem cura, mas nós optamos pelo tratamento que melhora o estado de saúde do paciente, que adia as complicações e faz com que ele tenha uma vida tranquila. Mas o tratamento é feito por uma equipe multidisciplinar. Isto quer dizer que nós temos um médico endocrinologista, nós temos o enfermeiro que faz o controle das medições, controle das glicemias a cada vez que for lá, e temos também um psicólogo que vai ajudar o paciente a entender a sua situação. É muito importante nesta fase o apoio familiar, porque uma vez sabemos que os hábitos alimentares do paciente diabético têm um fator muito importante para o sucesso do tratamento, nós precisamos envolver a família. Hábitos alimentares mudam para este paciente. É preciso que a família também toda mude os seus hábitos ou possa apoiar. Temos casos que parecem interessantes ou curiosos de pacientes que sabem que têm que seguir uma dieta específica para diabetes, que se a família não der devido suporte, ele vai acabar roubando comida em casa. Nós temos relatos de pacientes que não conseguem ver doces, ver os alimentos que lhes são restringidos e acabam roubando. Se a família não fizer, não der este apoio que ele precisa, pode ser que, ainda que se dê tratamento, este tratamento não tenha sucesso, porque ele estará a falhar. Estamos a aprender muito sobre a diabetes. De certeza que você conhece alguém que tem diabetes ou você mesmo tem diabetes. E com este conhecimento que adquirimos hoje no Saúde e Vida, você poderá controlar esta doença e ter uma vida mais saudável. Para já, vamos a um breve intervalo, doutora Cláudia. Claro, vamos e voltamos já já. Você sabia que 90% das pessoas com diabetes do tipo 2 são obesas? Pois é, a obesidade resulta do acúmulo de gordura e, como consequência, o organismo se torna resistente à insulina. Estamos de volta depois de uma pequenina pausa e hoje estamos a falar sobre diabetes. Para você que só agora ligou a sua TV, o seu receptor, o tema está bastante interessante e estamos a aprender muito sobre esta doença, que é uma realidade não só no nosso país, mas também a nível mundial, pois é muita gente, é cerca de 422 milhões de pessoas que convivem com esta doença em todo o mundo. E porque é uma doença muito famosa, muito se fala, muito se pensa e por vezes não temos certeza daquilo que estamos a dizer. Por isso vamos esclarecer já a seguir os mitos e verdades com a ajuda da doutora Cláudia. O diabético tem um nível de açúcar sempre alto. É um mito. Nem sempre na diabetes os níveis do açúcar ou da glicemia estão altos.
Há situações em que o nível da glicemia está abaixo do normal e que nós chamamos de hipoglicemia. E isto é decorrente de medicação excessiva ou falta de alimentação nos intervalos que se deve fazer ou exercício físico exagerado. Se nós tivermos uma destas três condições, nós podemos fazer com que a nossa glicemia baixe acima do que é o desejado e entramos num estado de hipoglicemia. E nesta situação de hipoglicemia, há um tratamento específico que deve-se fazer. Mas, naturalmente, para os pacientes diabéticos, sempre se aconselha a colocar um pouco de açúcar debaixo da língua, tomar um sumo um pouco mais açucarado, de modo a que resolva a hipoglicemia. Então, assumindo que nem sempre o diabético tem a glicemia alta, digo que pode haver situações em que ele tem a glicemia baixa. A aplicação de insulina causa dependência química. É um mito. A aplicação de insulina é um tratamento para controle da glicemia. Todo paciente que é insulino dependente deve fazer a insulina. Caso ele suprima uma das doses ou não faça a dose necessária, automaticamente a sua glicemia vai subir a nível alto daquilo que se deseja. Então é importante que o paciente que faz insulina saiba que não pode suspender uma dose sem que o seu médico assim o aconselhe. Quem tem diabetes só pode fazer exercícios leves. É um mito. A intensidade dos exercícios físicos não é condicionada pela diabetes. Mas atenção, se fizer exercício físico intenso, sem alimentação controlada, corre o risco de baixar a sua glicemia para níveis muito abaixo daquilo que é o desejado. Portanto, a intensidade do exercício físico deve ser avaliada pelo personal trainer ou a pessoa que está a aconselhar o paciente neste exercício físico. Se não controlada, a diabetes pode levar a um derrame cerebral. É verdade. Se a diabetes não for controlada, ela pode ter complicações a nível dos nossos órgãos vitais. E um deles é o cérebro. As complicações podem ser cardiovasculares, onde nós podemos ter complicações a nível do coração, a nível do nosso cérebro, podemos ter complicações a nível do nosso olho, nós chamamos de complicações da retinopatia, podemos ter complicações a nível dos nossos nervos periféricos, onde nós vamos encontrar as neuropatias, podemos ter complicações a nível dos rins, onde nós também vamos ter as nefropatias. Então, se a diabetes não for controlada, nós teremos complicações a nível destes órgãos vitais. Agora já sabemos o que é mito, o que é verdade sobre a diabetes. Muitas vezes agimos de forma errada e isso compromete o nosso tratamento. Mas através da rubrica Mitos e Verdades, podemos esclarecer e agora já sabemos como proceder e como lidar com a diabetes. Vamos a mais um intervalo e voltamos já já num piscar de olhos. Não saia daí! As rádios comunitárias em Moçambique enfrentam problemas de sustentabilidade. A maior parte delas não conseguem estabelecer contacto com organizações que possam inserir anúncios. Por outro lado, existem centenas de organizações com interesse em comunicar nas comunidades, mas não têm como chegar a elas. A solução para esse problema é o Xipalapala, um mecanismo que facilita o contacto entre os anunciantes e as rádios comunitárias, beneficiando ambas partes. Através do Xipalapala, os anunciantes podem fazer a inserção de spots em várias rádios e traduzir para a língua local, permitindo que as suas mensagens sejam mais eficazes e atinjam diretamente o seu público-alvo. Outro benefício é a gestão dos processos de pagamento. O anunciante não precisa encaminhar os pagamentos para as rádios de forma individual. O Xipalapala faz essa gestão e permite também que as rádios partilhem conteúdos entre si de forma gratuita.
através de um computador ou smartphone ligado à internet em qualquer ponto do país, os anunciantes podem fazer a inserção de spots e as rádios recebem um e-mail com todos os detalhes do pedido. Para fazer a inserção, são necessários 3 passos. Primeiro passo, inserir a data de início e fim, duração do spot e o número de inserções. Segundo passo, escolha das rádios no mapa e opção de tradução em língua local. O terceiro e último passo, inserir o nome do spot, a frequência de transmissão, upload do ficheiro e áudio e finalizar o pedido. Xipalapala, criando ligações. Estamos de volta e mais uma vez seja bem-vindo ao programa Saúde e Vida. Hoje estamos a falar sobre diabetes e os nossos telespectadores têm perguntas sobre este tema, pois o nosso telespectador aqui no Saúde e Vida é a alma do nosso programa. Fomos à rua e vamos ouvir quais são as dúvidas do nosso público. Olá, doutora. Meu nome é Isabela Otília Mavinga. Quero saber por que a diabetes provoca cegueira. Olá, dona Isabel. A diabetes pode causar cegueira porque uma das complicações da diabetes é a retinopatia. A retinopatia é uma doença da retina, um órgão que está no nosso olho. Então, esta retina fica com alguns problemas decorrentes da hiperglicemia. Se esta hiperglicemia for contínua e não tiver tratamento, consequentemente nós teremos esta cegueira que normalmente será ligeira, mas que pode ser agravada à medida que esta diabetes for evoluindo. Olá, doutora. Meu nome é Vitor. Gostaria de saber por que é que pessoas com diabetes não podem ter fermento, principalmente no pé. Olá, Vitor. Uma das complicações da diabetes são os ferimentos que demoram a sarar no paciente diabético. O que acontece é que no paciente diabético, ele tem problemas dos nervos periféricos. A sensibilidade dele está alterada. Muitas vezes ele acaba tendo ferimentos sem se aperceber que tem estes mesmos ferimentos. E estes ferimentos, porque o sangue não chega devidamente às extremidades do nosso corpo, acabam infectando. E esta infecção leva mais tempo a melhorar do que num paciente que não tem diabetes, acabando por complicar a vida deste paciente. Muitas vezes os ferimentos simples podem evoluir por amputação do membro. Olá, doutora. Meu nome é Chamacina. Gostaria de saber se a diabetes é mais perigosa numa criança. Dona Fina, o que traz este conceito é o fato de saber que na diabetes, na infância, que é a diabetes tipo 1, muitas vezes é acompanhada de sintomatologia, diferente do que acontece na diabetes tipo 2. Na diabetes tipo 1, a criança já tem sintomas e muitas vezes, se os sintomas forem ignorados e não forem tratados, pode evoluir para uma situação fatal. Olá, doutora. O meu nome chama-me Ruth Jeremias Chalu. Sou vendedora do mercado Fajardo. Eu gostaria de saber qual é a prevenção quando uma pessoa tem diabetes. Olá, dona Ruth. A prevenção da diabetes, no caso da tipo 2, pode ser por aqueles fatores de risco que eu mencionei anteriormente. Para as pessoas que são obesas, é necessário que comecem a pensar em perder
peso. Se houver uma perda de peso, não precisa ser para aquilo que é o desejado, mas se perder pelo menos 5 ou 7 quilos, já favorece muito e diminui o risco da diabetes. Para doentes que têm doença, para pessoas que têm doenças cardiovasculares, também é um grande risco de desenvolverem uma diabetes. Pessoas que têm uma vida sedentária, que não praticam nenhum exercício físico, após uma certa idade, correm risco de desenvolver uma diabetes. Pessoas que já tiveram diabetes numa gravidez, eu estou a falar das mulheres, tiveram diabetes numa gravidez anterior, correm risco de contrair uma, de desenvolver uma diabetes numa gravidez seguinte. Portanto, estes fatores de risco conhecidos podem fazer com que o fator prevenção seja adotado. Mas é importante referir que na diabetes tipo 1 não tem como se prevenir, porque nós não sabemos exatamente quais são as causas ou o fator de risco envolvido na gênese dessa diabetes. Mas hábitos alimentares saudáveis, prática de exercício físico e perda de peso são fatores que nós podemos trabalhar neles de modo a evitar a diabetes. Para trás a rubrica Saiba Mais, são dúvidas e perguntas do nosso público e aqui no nosso programa o nosso telespectador tem a oportunidade de interagir e colocar na primeira pessoa as suas dúvidas para a doutora Cláudia poder responder. Para já, vamos às dicas e desta vez conversamos com o Dr. Armindo Tiago, que dá dicas de que cuidados os diabéticos devem ter no seu dia a dia. Vamos acompanhar. O indivíduo que não tem diabetes, ele se alimentar de forma incorreta ou não praticar atividade física, ele também vai ter diabetes. O desconhecimento é um dos fatores que interfere no controle da diabetes, pois poucas vezes as pessoas fazem o teste da glicemia e muito menos imaginam que têm a doença. Dr. Tiago traz orientações sobre como devemos controlar os níveis de glicemia. Se for um caso novo, um doente que está a começar, já tem o conhecimento sobre a sua situação recentemente, ele deverá fazer as medições diariamente, até ao nível em que tem o controle do seu açúcar. Mas se for um doente antigo e que já tenha alcançado o controle dos valores da glicemia no sangue, nessa altura as medições podem ser de 3 em 3 dias. Deve ser salientado que o que vai determinar as medições é a capacidade de fazer aquilo que se chama de autocontrole, isto é, ter máquina ou ter fitas. Para além do autocontrole, é necessário ter muita atenção quando os níveis de glicemia estão abaixo da média. Na verdade, ele não deve tomar atitude apenas quando o nível está alto. Ele deverá tomar atitude nas duas condições, ou quando o nível está alto, ou quando o nível também está baixo, porque essas duas situações são igualmente perigosas. A alimentação e a prática de exercícios físicos são grandes aliados quando se fala de controle e da prevenção da diabetes. No concernente à atividade física, tanto o diabético como o não diabético, devemos garantir um mínimo de 150 minutos por semana de atividade física, o correspondente a pelo menos 30 minutos de atividade física por dia. Em relação à alimentação, a alimentação tem que ser uma alimentação equilibrada, onde se diminui primeiro a quantidade de calorias na sua dieta, mas existem alimentos que devem ser claramente reduzidos, entre eles o açúcar, o sal e também as gorduras. As proteínas têm que ser comidas com moderação e assim estaria constituída uma alimentação saudável, quer para o indivíduo diabético, quer para o indivíduo sem diabetes mellitus.
Conversamos então com o Dr. Tiago. Esperamos que as dicas que ele deixou possam lhe ajudar a garantir a sua qualidade de vida, principalmente para você que convive com a diabetes. Doutora Cláudia, chegamos ao fim de mais um Saúde e Vida. Quero agradecer a si pela sua disponibilidade, pelas explicações e por ter dedicado um tempinho aos nossos telespectadores. Oh, Mércia, é sempre um prazer estar aqui na nossa casa. E você, telespectador, e eu espero que estes 30 minutinhos compartilhando um pouco daquilo que é diabetes tenham sido interessantes para si, tanto quanto foram para mim. Por hoje é tudo, nós voltamos daqui a 7 dias para mais Saúde e Vida. E não se esqueça de cuidar sempre da sua saúde e pode interagir conosco através das redes sociais, que nós estamos à espera das suas sugestões e recomendações. Tchau, tchau e até a próxima!